Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia-Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, galera, aqui é Alanius Analista, hoje de novo com vocês. Exatamente, meus amigos, eu estou aqui com o meu querido Alanius Analista, porque vamos, obviamente, analisar aqui, cara, o gameplay do nosso querido, do nosso parrudo Jackson Briggs, cara, que foi revelado aí no último Kombat Kast. A gente pode ver um pouco do gameplay do personagem aí, que tá bem interessante, cara. A nossa primeira impressão lá na live do Combo Infinito, quando a gente tava assistindo, não nos surpreendeu tanto, mas ao nos atentarmos aos detalhes, né, cara, assistindo novamente, pegando ali o que o pessoal tava falando, a gente começou a perceber algumas coisas bem interessantes, e a gente vai falar sobre isso daqui a pouquinho com vocês. Mas antes da gente continuar, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Nova regra do YouTube, então já ativa aí pra poder ficar esperto e vem com a gente. Meu querido Alanius, nós estivemos lá na live do Combo Infinito, juntamente com o nosso brother Max Viana, olha só, para poder acompanhar as novidades do Kombat Kast, e lá eles mostraram o nosso querido Jackson Briggs, cara. E agora eu te passo a palavra, como de praxe, para você começar falando aí o que você achou e o que você pôde perceber inicialmente aí, quando a gente analisou com mais calma, né, o personagem. Primeira coisa que eu posso comentar aqui é que o Jax, ele foi meio que injustiçado por ter sido apresentado no mesmo dia que o Kung Lao e o Liu Kang. Que estão espetaculares, diga-se de passagem. Exatamente, e é exatamente por isso, porque o gameplay daqueles personagens tá tão legal, tá tão divertido, tá tão cheio de opções, que quando mostraram o Jax, não parecia que ele tinha tantas opções e tanta versatilidade assim quanto os outros. Lógico, não tem mesmo igual os outros, mas de forma alguma ele é um personagem zoado, entendeu? Deu pra perceber, olhando depois, que o Jax, ele é um personagem muito robusto. Inclusive, um dos pontos que eles já destacaram assim que começaram a apresentar o Jax é que ele tá, de acordo com as palavras do pessoal lá, né, drasticamente diferente do jogo anterior, mas ele traz algumas familiaridades. A gente já pode ver que o Jax é bastante agressivo, o estilo de jogo dele é para close range, mas com base nas habilidades disponíveis, eles até comentaram no Kombat Kast, né, Alanius, que ele pode ser também um personagem 50-50, que o Alanius já explicou no vídeo anterior. Uma coisa que eles comentaram lá e que eu achei interessante é que aquele Superman Punch dele, né, que agora é o golpinho da Jack, ele não tem mais, virou um golpe normal, ele dá uma joelhada e depois dá o Superman Punch, então na verdade é um combo que tem a mesma animação. Essa mesma habilidade aí, eles mostraram em um momento lá que ele também pode ser usado em um ataque média distância, só que ele não dá aquele soco característico que a gente tá acostumado, ele dá dois socos. Como você tava comentando, né, o gameplay do Jax, ele é um gameplay de perto, eles trouxeram essa característica nova pra ele, que conforme ele vai batendo, os braços vão aquecendo ali. É uma ideia interessante que eu já tinha visto em outro jogo, né, eu tinha visto no Killer Instinct, o personagem Kilgore, ele aumenta o dano e dá acesso a mais golpes, né? Sim, eles falaram que o aumento é gradativo, né, à medida que você vai bater. Aí quando ele tá totalmente aquecido, ele tem um cooldown pra poder voltar ao normal aí você tem que bater de novo. E eles disseram que isso ativa Crushing Blows pro personagem também, além de dar maior dano aí, igual o Alanius falou. Eles mostraram dois agarrões em específico que dá Crushing Blow automaticamente com esse golpe. Uma coisa que eu achei interessante foi o Gotcha, que agora ele não só dá soco, você também pode trocar de lado com o oponente usando esse Gotcha. E uma coisa interessante é que se você ataca o cara no canto, ele dá um restand, ou seja, o cara bate na parede e volta de pé pra você continuar batendo, né? Fazer um reset ali e recomeçar os golpes. Essa é uma coisa que eu achei bem interessante, que dá uma opção de combos grande pro Jax e faz com que ele no canto seja um monstro, tá ligado? É, isso é uma coisa que eu achei muito interessante, porque eles evoluíram o Gotcha de uma maneira assim que foi surpreendente, pelo menos pra mim, que antigamente a gente pegava o oponente, ele dava um monte de soco na cara do rapaz ali e acabou. Agora você pode escolher o que ele vai fazer quando ele usa o Gotcha, entendeu? Então você pode dar o soco normais que ele dá, até terminar as opções ali, você pode pegar ele, dar um soco, andar pra poder levar o cara pro canto, você pode fazer os agarrões lá, poder jogar ele de um lado pro outro, igual o Alanius falou, você pode jogar ele tanto no chão, quanto na parede. Essa opção que você falou do restand aí, né, quando você usa um agarrão que o Jax manda o cara na parede, mas ele tem um que ele joga o cara no chão também, tipo, pra troca de lado. Então assim, eu achei espetacular o que eles fizeram com o Gotcha, e isso vai dar muitas opções realmente pros caras, principalmente pros pro players, a galera que gosta muito de jogar com o Jax. E ele tem muitos golpes, né, Alanius? Muitos combos também envolvendo agarrão, cara. Sim, ele tem um combo de string normal que termina com pop-up, né, jogando o cara pra cima, que você pode emendar aquele air throw que o Jax tinha, né? Então, pra quem não se lembra, né, o Jax, ele sempre teve um agarrão no ar, né? O cara pula, você pula junto, aí você agarra o cara no alto, ele dá aquele quebra-espinha, né? E agora, eles trouxeram esse golpe de novo, né, pra você conseguir agarrar o cara no alto quando o cara pula, mas ele também tem Ken, se não me engano, eles falaram que é trás, frente e 4, né? Seria, no caso, chute forte ali, onde ele pula pra buscar o cara. Então, se você faz uma string que termina num pop-up aí, que joga o cara pra cima, você consegue pular e pegar o cara e ainda dar esse agarrão e usar amplificado que dá mais dano ainda, né? E ele tem também opções diferentes pra você utilizar quando você faz isso, assim como eles fizeram no Gotcha. Eu achei bem interessante o número de opções de agarrão que eles colocaram no Jax. Ficou legal de ver. Aquele agarrão que ele dá um monte de soco na cabeça do cara, parecendo um cocão, meu amigo. Você escutando metal batendo o crânio do cara ali, dá até dó, cara. Ficou bom. Tem um outro golpe dele que ele dá uma marretada de pé na cabeça do cara, assim. Se você concentra ele, ele dá crushing blow. Então você segura o botão, ele carrega no máximo e aí ele bate e aí permite as diversas opções aí, porque ele joga o cara pro alto pra você bater no alto, né? Aí o pessoal pode até nos perguntar, né, Alanius? Ué, mas o aquecimento dos braços do Jax, eu só vou conseguir essa vantagem em batalha, que parece ser um dos principais recursos do personagem, só quando eu acertar o outro oponente? Não, não, meus amigos. O Jax, ele também tem uma opção, uma habilidade que ele com os punhos fechados ele dá aquele soco no próprio punho, assim, sabe? Batendo os dois braços. Aí daquela forma você consegue aquecer os seus braços também. Ele tem o normal, que aquece um pouco, mas você pode amplificar também, que aí o aquecimento vai muito mais rápido. E quando começa esse aquecimento, eles explicaram também, que agora a gente vai falar um pouco de opções de zoning que o Jax tem, né? Que ele não tem tantas assim, ele tem algumas coisas só que podem fazê-lo resistir a um zoning forte, vamos dizer assim, né? Quando os braços dele começam a se aquecer, ele tem acesso àqueles mísseis, né? Igual ele tinha no Mortal Kombat 3, que ele atira de longe, mas isso só acontece com os braços aquecidos. Se você não tiver com os braços aquecidos no momento, você não consegue usar essa habilidade. E tem mais uma opção pra aquecer os braços dele, que é o Fatal Blow. Se você acerta o Fatal Blow, ele já termina o golpe com o braço aquecido também. Exatamente. Isso é muito interessante, cara. E sobre as opções de zone ainda, né, Alanius? Eles abandonaram a bazuca, que eu achei uma decisão muito assertiva aí. Aí eles colocaram agora um lança-granadas, cara, que tem... Não é um tiro reto, né, Alanius? Mas é um tiro pra cima meio curvado assim, que pode pegar no oponente, e quando amplificado tem um segundo tiro que vai no meio. É a opção pra você controlar a distância com o Jax, uma vez que ele é um personagem que dá o melhor de si no canto, então é interessante que você faça essa pressão pra levar o oponente pro canto. Você tem que estar no controle, né? Esse lança-granadas ele entra como uma opção. Outra opção que ele tem pra poder counterar o zone, vamos assim dizer, né? É o soco no chão dele, que tá de volta, que é um ataque característico que vem com ele aí desde os Mortal Kombat antigos, que também pode ser amplificado e tira um bom dano, né, Alanius? Eu achei interessante, ele sai rápido, aparentemente. Aquele soco no chão, ele sempre foi uma opção muito boa pro Jax, né? E parece que a distância que ele cobre é bem grande, né? Dá pra você conseguir se manter na luta, mesmo que você esteja enfrentando a Jade, por exemplo, ali, né? Teve outras variações também que eles mostraram, cara, que eu achei bem interessantes. Em uma delas, ele ganha opções de combos automáticos, vamos dizer assim, né? Eles se tornam basicamente habilidades. Você faz um comando, ele vai dar uma série de socos ali no oponente, entendeu? E a mesma coisa acontece com alguns agarrões também que eles mostraram, além desses que a gente já comentou. Ele pega o cara, dá um agarrão, manda o cara pra cima, dá um outro agarrão e completa com outro agarrão. Isso tudo tendo que amplificar. E só nessa série de agarrões, cara, já foi mais de 200 de dano. É muita vida que ele agarra ali. Ele parece até que tá dando aquele especial do Zangief. Eles também apresentaram aí uma variação que o Jax, ele tem uma postura que ele faz, que ele chega um pouquinho pra frente, abaixa um pouquinho, e você tem as opções de ataque após essa postura, entendeu? Você pode tanto dar um ataque no centro, assim, batendo no meio do cara mesmo, quanto você pode dar um socão. Com amplificação, você joga o cara pra cima pra poder emendar um combo a partir dali também. E é interessante, cara, esse stance do Jax, que ele dá opções de enganar o inimigo, porque quando você faz isso, ele não sabe de onde vai vir o golpe. Eu gostei bastante das diversas opções que deram pro Jax ali. E uma coisa que eles comentaram, inclusive, né, na hora que eles mostraram essa posição dele, que ele fica agachadinho ali, ele usou uma habilidade que ele tinha equipado na customização. Eles falaram, ó, então essa é uma coisa legal da customização, né? Você pode equipar essas habilidades que acabam montando uma em cima da outra ali. Esse é um ponto interessante porque ele mostra pra gente como a gente deve trabalhar de forma estratégica a customização, pensando no que a gente pode fazer na hora que tá equipando aqueles golpes ali pro personagem. Sim, exatamente, cara. Isso vai ser bem interessante. E pra poder fechar, nós não podemos deixar de comentar do Fatal Blow do Jax, que é muito bruto, com aquela série de socos que ele dá no cara e depois um tiro de bazuca na cara. Aquele tapa tapa na orelha? Cara, verdade. Aquela referência ao fatality dele lá do Mortal Kombat 2, que ele estoura a cabeça do cara lá quando ele dá aquele tapão. Rapaz, eu achei muito foda isso. Eu gostei bastante também. Eu achei muito bruto aquele Fatal Blow. Ele praticamente emenda dois gotes, né? Um que ele pega e vai só na fuça, e o outro que ele vai lá e começa a dar murro no estômago. Em compensação, o fatality, apesar de eu ter achado legal, eu achei ele bem aquém de outros que a gente já viu. Esse fatality dele é um fatality curto, né? Mas eu achei bem criativo, cara. Eu gostei. O lance dele colocar a bomba nas costas do cara e tal, e o cara explodir, vir na direção dele, e ele dá um murro ali, mostra, no caso, tipo, ele sabia o que ele tava fazendo, né? Então, a hora que ele vir, malandro, ele tá no óleo. E assim, o momento que ele dá aquele socão e corta o cara no meio, ele tem um impacto muito grande. É que nem eu falei, eu gostei do fatality, mas eu achei ele muito aquém de outros que eles já mostraram, que pra mim foram mais criativos, entendeu? Mas esse também ficou bem legal, mostra bem a brutalidade do Jax ali, sabe? Mas então é isso, meus amigos, isso é tudo que a gente tem pra poder falar pra vocês aqui sobre o nosso querido Jackson Briggs. Esperamos que vocês tenham gostado aí dessa análise que a gente fez, desse breakdown do personagem. Agora a gente passa a palavra pra você, querido espectador que tá assistindo agora, pra comentar aqui embaixo o que você achou do personagem, se você ficou empolgado com ele, se você se decepcionou com ele. A gente vai gostar bastante de ver a opinião de vocês a respeito disso. E não se esqueça novamente de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo, gostoso, sedoso, molhado na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, é? Gotcha!